Isso aí, galera. Terminando aqui o acampamento, fazendo um cafezinho. Cafezinho. Pãozinho. Acampamento selvagem é isso aí, ó. No meio da natureza, curtindo aqui, ó. Pãozinho, cafezinho fresquinho, feito agora. Num lugar maravilhoso, não tem coisa melhor. Uma delícia. Agora quero fazer uma observação. Isso aqui, ó. Isso aqui é uma machadinha de acampamento mesmo. A marca dela é São Romão. Não estou fazendo comercial para ninguém, não estou ganhando nada com isso. Porém, eu recomendo. Já vi vários vídeos de youtubers aí mostrando vários machados e eu, por coincidência, comprei essa machadinha, muito boa. Eu consigo cortar madeira grossa, seca, essa árvore mesmo aqui, ó. Ela tava a uns 100 metros daqui. E é uma machadinha muito boa mesmo. E ela também é um martelo. Fica prego, martelo. Às vezes você tá com uma madeira grande, você pode bater aqui, ó. Então recomendo, tá, gente? Ou um facão bom, ou uma faca tática, eu tenho também, mas eu já nem tenho trazido mais o facão. Tô trazendo somente a machadinha e meu canivete e a minha faca tática, por conta de precisar. A faca é bom você sempre ter no CNTNA. Então tá aí. Terminar de tomar meu cafezinho aqui. Como falei, hoje eu tô sem meu companheiro, tô sozinho. Eu e Deus. Valeu, pessoal.